Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom galera, hoje eu vou mostrar um upgradezinho aí que eu fiz na Sportage, bem bacana. Para quem não sabe, vamos começar aqui por onde tudo começou, porta-malas. Quem não sabe, o primeiro upgrade de som que eu fiz nesse carro foi o seguinte. Eu tinha um alto-falantezinho aqui, né, um subwoofer, que inclusive é o que está no Flork hoje, mas eu nunca estava satisfeito porque ele ocupava espaço no porta-mala e ele tinha um porta-objetos aqui que eu sabia que tinha esse subwoofer aqui que é o original dele, né, da versão mais top, e eu queria colocar, mas infelizmente galera, quando eu fui colocar o cara não fazia, né? Mas aí passado o tempo, achei o subwoofer para comprar. E aí, né, o pessoal lá da JN que sempre quebra meu galho aí, sempre eles encara tudo. Eu perguntei, cara, vocês dão conta de colocar esse subwoofer aí? Eles, traz aí que a gente coloca. E conseguiram colocar, galera. Eu vou até sentar aqui. Vamos lá. E deu muito trabalho, teve que tirar banco traseiro, teve que tirar esses acabamentos aqui, mas enfim, né? Mas galera, eles usaram a mesma fiação desse subwoofer aqui. E aí, como eu ia viajar com o carro nessa época, eu peguei o carro e fui viajar. Mas o que acontece? Começou um zumbido, e como eu tinha feito outras coisas no carro, eu achei que era por isso, né? E levei o carro lá novamente e foi constatado que era por causa da fiação, que não era blindada, né? Digamos assim. Era uma fiação inferior e estava dando interferência aqui. Na hora que eu acelerava, o carro fazia o barulho da aceleração aqui junto. Aí faz um zumbido bem chato. Na viagem nem deu para escutar muito, porque as malas tampou aqui, né? Diminuiu um pouco a interferência. Mas aí, quando eu voltei, deixei o carro lá. E o que aconteceu, galera? O alto-falante desse carro já não estava aguentando muito mais, né? Ele já estava bem estourado, tal, porque caso da equalização, né, e tal. Tinha o subwoofer, eu queria grave. Tem um módulo, mas o carro também, o grave ia para os alto-falantes e não tava, e acabou que estava estourado os dois da frente, né? E aí, galera, trocando a fiação aqui, o alto-falante, um dos alto-falantes dianteiros não aguentou. Não aguentou, galera, e entrou em curto, e ele teve que ser reformado, mas, né, já tava querendo trocar mesmo, tal. E aí, o que aconteceu, galera? O alto-falante tava estourado, os dois da frente estavam bem ruim, não tava aguentando. Esses alto-falantes não são alto-falantes que aguentam um grave. E aí passou o tempo, eu troquei os 4 alto-falantes, né, do carro. E coloquei aí uns alto-falantes da JBL. E agora eu vou mostrar aqui pra vocês como é que ficou o som, galera. Deixa eu só ligar aqui o Bluetooth. Essa centralzinha é top, hein, galera, ó. E o que ela tem de equalização aqui, né, é brinquedo não. Então eu vou aqui no meu Spotify. E tem uma playlist aqui que eu uso para testar os meus sons, que é da JBL. Inclusive fica aí a dica. Aqui, ó, essa daqui. JBL Best Test 2022. É da direito autoral, porque, né? Mas enfim, eu vou colocar uma aqui.
E olha o som desse carro, como é que tá top, galera. Eu não sei se no vídeo aí vai passar pra vocês o tanto, mas eu vou tentar deixar mais aqui no meio pra vocês conseguirem ouvir. O grave tá uma coisa de louco. Tá lindo o som desse carro, cara. Enfim, vocês conseguiram ver aí que o som não distorce, que o som tá limpo, o grave tá top, você consegue ouvir os médios, graves, agudos, muito bom. Vocês podem falar, que besteira mexer em som de carro, mas eu gosto, entendeu? Pra gente que viaja às vezes, né? É bom ter um sonzinho pra você ouvir, entendeu? É bem bacana. Vou colocar outro sonzinho aqui pra vocês ouvir. Mas antes eu ia falar uma coisa, deixa eu ver se eu lembro aqui. Esses daqui não são os alto-falantes mais top, tá, galera? Mas é um alto-falante que aguenta mais, um alto-falante bem top. E o som finalmente ficou do jeito que eu queria, né? Pra esse carro aqui. Dá só de pensar que eu vou vender, até choro. Agora ver aqui outro. Não, esse aqui acho que não tem. Não, cara. Essa aqui tem grave, vamos ver, né? Isso aqui é a playlist do No Copyright Songs, né? Pra não dar direito autorais aí. Olha, você pode aumentar, o som não distorce, galera, ó. Vou mostrar o subzão tocando pra vocês agora. Tá, só porque eu vim gravar agora não coisa, né? Ó. Não sei se tá dando pra vocês verem aí ele vibrando. Ah, aqui acho que agora deu, ó. Ó. Esse subwoofer aqui, galera, ele é muito top e ele é original, tá? Bom, galera, eu tava gravando o vídeo ali, acabou a bateria da GoProzinha. Mas o que eu tava falando, o subwoofer ele é original da Kia, tá? É o que vem na versão mais top, na versão EX, né? E vocês viram lá que o bicho toca pra caramba, ele é original e eu achei muito bom o som dele. Cara, o novo dono desse carro aqui vai ser feliz, viu? O carrinho top, cara. Sensacional, hein? Incomparável esse carro aqui. Eu só não vou pegar outra dessa porque tá muito caro. A mais nova. Mas bom, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que esteja dado para vocês ouvirem aí como é que ficou o som desse carro. Mas é isso aí, galera. Eu vou ficando nessa. Meu forte abraço a todos e até a próxima. Fui!